Este é o canal do Vovô Moleque, e como hoje é quarta-feira, chegou o dia de atualizar o tabelão do vovô. E eu quero muito agradecer a todas as mensagens que eu estou recebendo. Já são mais de 100 assuntos diferentes. Então vamos ver como é que ficou. Tabelão do Vovô! Estreando no tabelão, Mundo Bita com 18 pedidos. Depois, Fala Idearo com 27 sugestões. Em décimo lugar, Dora Aventureira e Gato de Botas com 33 pedidos. A Era do Gelo com 38 sugestões. Logo depois, Talking Tom com 42 pedidos. E na sequência, Mutialute e Shrek com 49 sugestões. Em sexto lugar, Hot Wheels e Smurfs com 58 pedidos. Em quinto lugar, Ninjago e Galinha Pintadinha com 61 pedidos. Em quarto lugar, X-Men e Patati e Patatá com 70 sugestões. Em terceiro, Thomas e Seus Amigos e Capitão Cueca com 71 sugestões. Em segundo, Ursos em Curso com 72 pedidos. Em primeirão, Slime com 74 sugestões. E se você não está vendo o seu assunto, não fique tristinho não. O vovô anota todos os pedidos. E tem amiguinho pedindo Meu Amigãozão, Zuzubalândia, Detetive Pikachu, Filme da Xuxinha, Little Pet Shop e muito mais. E o vídeo do próximo final de semana será Slime, que ficou em primeiro lugar no tabelão com 74 pedidos. Continuem fazendo as suas sugestões e deixando seus comentários, eu estou adorando! E quem ainda não se inscreveu no canal do Vovô Moleque não pode ficar de fora. Peça ajuda pro papai e a mamãe e se inscreva, tá bom? Muito obrigado e um abração pra todos vocês, meus amigos!